Outra que porra! Pô, tá agressivo aí, velho. Que isso, pessoal. Que agressivo. Peraí. Fala, pessoal, começando mais um vídeo com vocês. E hoje é o seguinte, cara. Deixa aquele like e já se inscreve no canal aí pra dar aquela ajudada. Vocês já estão vendo bastante carro ali, né? Porque hoje tem leilão, cara. Leilão de carro. Assim, por que você vai fazer leilão dos dois carros seus? Que eu já falei que eu vou fazer, né? Leilão de carro. Dois carros meus? Não falei, mas tô falando agora. Por quê? Olha a situação do meu carro. Aí eu vou ter que usar tudo pra estar reformando, mano. Opa! Fala aí, tranquilo? Tranquilo? Como é que eu posso deixar meu carro aí? É, você veio comprar ou veio leiloar esse carro aí? Não, não esse. Vou leiloar dois carros aí. Mas vai leiloar? Exatamente. Então pode seguir aqui, ó. Pode vir aqui. Vambora, vambora. Vou leiloar dois carros. Segue aquele aqui. Rapaz, você tá vendo ali, ó? Você vai reto aqui e vai virar à esquerda. Lá no fundo tem uma garagem pra você guardar o carro. É só tranquilo, guardar tranquilo. Vambora ali. Virar à esquerdinha, dizer ele aqui, ó. Caraca! Opa, tem repórter opa. De tudo. Opa! O senhor, por favor, pode seguir aqui a pista aqui? E lá no final tem uma garagem, daí o senhor pode guardar o seu veículo lá, por favor? Beleza, beleza, já vou. Mas onde que é que vai ser, mano? A exposição vai ser aqui, eu vou deixar meu carro onde? Aqui? Mas tá vendo um monte de lugar pra deficiente, velho. Eu acho que é, né? Os outros lugares que tá ali disposto ali, ó, é pra exposição, velho. É, eu tenho que deixar aqui meu carro, guardar. Tranquilo. E como é que tá o nosso naipe, hein? Só de Hollisterzinha, fi. Tá doido, tiozão. Só na pinta, mano. Só amarelinho e verde a roupinha, velho. Vambora, vambora, hein. Quero ver os carros que vai estar à exposição, velho. Eu tenho que primeiro falar com o organizador ali pra eu poder entregar a chave dos dois carros, né? Que eu vou leiloar. E 3% do valor que eu conseguir vai ficar pro cara que tá organizando o leilão, mano. Então 3% do valor do carro vai pro cara. Agora você tem que achar onde que tá o cidadão. Seguinte, pessoal, vai se funcionar da seguinte forma. A gente tem uma lista ali de todo mundo que cadastrou seus veículos. E a gente vai chamar um... Vamos chamar na ordem de cadastro. E a pessoa que for chamada vai ser convocada aí buscar seu carro lá. A gente vai pegar a motinha e levar o senhor lá. E vai vir com o carro desfilando até aqui, ó. Quando o carro parar aqui, vai rolar o... Vai começar o... Quem se interessar, a gente vai perguntar quem vai se interessar e vai dar um passo à frente e vai começar o leilão, entendeu? Compreenderam? Sim, sim. Já vamos começar, já. Aí, caralho. Eu também vou comprar, fi. Eu tô aqui na posição de quem vai coisar, mas eu também vou comprar. Se eu achar o carro massa, lógico, não vou dar o lance. Quem tá aqui pode também dar lance, né? Pode. Todo mundo sim, aqui pode dar lance. Pode. Estamos aqui no boa evento, noite. Nosso boa primeiro noite. Leilão do Brasil Charmoso, certo? Onde aqui todo mundo vai ser com seu carro seminovo aí, tem bastante carro bom, espero que vocês curtam. É, então, o primeiro veículo a ser anunciado hoje, nós temos aqui um Nissan Zefiro original, nunca usado, com pouca quilometragem. O dono desse veículo é o Nordei. Nordei, pode acompanhar o senhor Newton ali, pra gente tirar o seu veículo e mostrar pra rapaziada. Vamos ver como é que é o carro desse cara. Lance inicial, que eu não sei ainda, ele vai falar o lance inicial. Vamos ver a apresentação do carrinho do cara. Acho que quem se interessa no Nissan Zefiro, pode dar um passinho pra frente, o carro já vai ser exposto aqui. Quem tiver interessado no veículo, por favor, já se... Vou esperar analisar o carro aí. Tá certo. Qual o lance inicial? É, exatamente. Deixa o carro chegar aí, eu já vou falar. Vou dar um passo à frente e saber. Lembrando a todos que a mecânica, né, a organização vai ficar com 3%... do valor final da compra. Isso aí é um valor que não é beneficiado aos donos, e sim para a cidade. Meu Deus, esse carro eu não compro não, velho. O lance inicial do veículo é de 16 mil. Quem se interessa já pode começar a dar seus lances. Porra, 16k, mano? Pra mim não dá, velho. O cara vai ficar sem lance, mano. Nossa, é ajudar. Lance inicial aqui, senhor. 16 mil. 16 mil, velho. 16 mil. O vendedor tem... Shark. Tem vontade de baixar o valor? É, 16 mil não dá não, tio. Esse carrinho é muito simples, tá ligado? Quer baixar pra 15? Ninguém deu lance, velho. 15 mil o lance. Ninguém ele baixou. Deu, cara, 15, velho. O Shark lá, ele paga uns 16 lá. 16, alguém mais? Ih, rapaz, 16 eu não dou não, mano. É que eu só tenho 5 vagas, guys. Cada pessoa só pode ter 5 carros. Eu já tô com 4 lá, mano. 16 mil, 16 mil. 16,5. Opa, deu 16,5 ali. 17. Eita. Não, aí não dá pra mim que eu perco dinheiro. 18. 18 mil pra parte branco. 18 mil me quebrou aqui, também. Deus me livre.
Rapaz, tá começando a esquentar aqui o leilão. Tá, hein, uma vendido pro rapaz de branco lá. O senhor pode acompanhar o seu nível. 18,5, 18,5, 18. Já era. Não, não, não. Já era. Cara, pode vir aqui, pode vir aqui. Pode vir aqui comigo acompanhar aqui. Cai no bait, cai no bait. O cara bateu o martelo, depois meia hora o cara queria dar 18,5, velho. O final foi 18, tá bom, final. Tá bom, o cara vendeu por 18 mil, o carrinho ali. 18 mil, beleza. Ih, será que alguém que vai ter dinheiro pra comprar meu carro, mano? Carrinho tá barato não, tio. Mas carrinho não é barato não, mano. Tô achando que eu não vou conseguir vender também não, velho. Chegou o pessoal pra alegrar nós aí, velho. As bolsas podem vir pro lado de cá, os rapazes vão pra lá. Mas tem um ali que não é muito moça assim não, uma grandona ali, velho. Nada contra. Vamos ver qual que vai ser o próximo carro. Próximo veículo a ser anunciado é um Chevette 86, totalmente tunado, único dono, coração. Carro de colecionador, não tem mais nas lojas. O vendedor dele é o Elemin, se puder chegar perto no meu lado aqui, por favor. É, guys, Chevetinho pode ser que eu pegue. Pode acompanhar o Pacheco lá, ele vai estar levando o senhor lá. Chevetinho é um Chevetinho, né, mano? Talvez eu vou pegar, mano. Aí tá top, velho. Nossa, acho que eu peguei Chevetinho, mano. Vamos ver o valor inicial dele? O valor inicial dele é de 280 mil. Ah, nem fudeu. Aí já parei. Eu pago. Senhor, só falha o necessário. 280 mil. 290. 295. 300. 305. Onde que vai isso aí? 330. Aí tá fora já. Tá até que 330. Mais, né? 330, não, velho. Alguém mais? 330 nesse Chevette, não. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Vendido pro nosso amigo, o rapaz aqui. Amiga, a moça, amiga, pô, é a moça. Rapaz, a nossa moça. A moça ali. É bom mesmo. Então, senhores, já vou anunciar o próximo veículo. Bora. É um Porsche 911 GT2. Esse é o meu. Tem algumas modificações e é de um único dono. Esse é meu. O senhor que está vendendo é o senhor Tonhão. Se puder chegar do meu lado aqui, por favor. Eita. Meu. O senhor pode ir com um rapaz de terno ali, retirar o seu veículo? Tranquilo. Então, bora lá pegar nosso Porschezinho e vamos ver se alguém vai dar lance, filho. Que não é barato não, tá, o Porschezinho. Eu não sei se os caras aqui vão ter monezinho pra dar lance não. Seu Tonhão, a gente vai estar parando ali, você vai pegar o seu carro, aí você vai deixar eu levar ele lá e você vai de carona comigo, tá certo? Pode entrar um passageiro aí. A Porschezinho tá top, tá bonito, mano. Pô, com certeza vai ter. Brincadeira, velho. Porra, botei um lance inicial top pra ele, velho. Vocês vão ouvir, o cara vai falar lá, eu acho. Acho que eu botei foi 280 pau, mano, o lance inicial desse carro. Mano. Seu carro abre o capô? Abre o capô, traseira. Silêncio todo mundo, silêncio. E agora o bicho vai pegar. O valor inicial do nosso lance que o rapaz pediu aqui é de 250 mil, senhores. Mano, mais barato que Chevette, cara. Porra! Ó, primeiro lance. Eu pago. Quanto lance? 250 mil? Já é meu já. 270. É isso que eu gosto. 350. Ah, eita. Para, fala sério, mano, fala sério. Ô, tá de sacanagem. É, mano, fala sério. Sacanagem. Mano. Gente, só fala pra abrir o lance, só abre a boca pra falar. Levantou o lance. Levantou a mão, lance, é obrigado a pagar, não, pô. Acabou, mano, 350. Levantou a mão, 350, acabou. Ninguém paga mais 350? 350, uma. Pera aí, calma, se acalma. Eita, é isso que eu gosto. Calma. É isso que eu gosto, calma. Irmão. 350 já tá no valor que eu quero. Não, leilão, amigão, leilão. Vai ter que pagar, vai ter que pagar. Eu pago. E cobre? 300 e quanto? Quanto você mandou? 350. 360. Isso, é isso que eu gosto, vai. Pode ficar. Obrigado. Então, senhores, dou-lhe uma, dou-lhe duas... Do Litrez vendido pro nosso amigo ali, o 360 senhor Antônio. 360 conto, mano. O senhor pode estar acompanhando nos mecânicos aqui pra fazer o pagamento. Parabéns, Antônio, pela... Parabéns. Pode entrar aí, entra aí. Seu Antônio, vai na motinha ali com o nosso parceiro ali. Ah, foi uma bela compra. 360k nesse Porsche, mano. O carro tá bonito pra caralho, velho. Você é doido. Bom, bora lá que eu tenho que passar a chave pro cara e o cara me passa a grana. Beleza. Vou falar nada não, mano. Que aquele capô ali foi você que tirou, tio.
Não foi eu que tirei aquele capô ali não, mano. A coisa é dele, véi. Seu Antônio, eu vou pedir pro senhor guardar o carro aqui, né? Por favor. Pra Zé. Seu Antônio, me aguarda aqui, o seu Antônio vai fazer. Vocês efetuem aí a venda de 360 mil, tá? Pode passar a chave a 360 mil. Deixa eu passar mil. Pro senhor aqui a chave. Beleza, chefe. Beleza. Aê, valeu, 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 irmão. Belo carro aí, hein? Muito obrigado aí. Qual é a porcentagem? É 3% e a gente calculou ali, deu 10.800 a comissão. Beleza, beleza. O senhor vai continuar participando do evento ainda? Vou te passar o meu número aqui. Só me acompanhar, vou estar levando o seu. Só avisar pra um passar, eu te passo. Ô, pede pra dar uma esperada lá pra me poder dar um lance também nos carros, pô. Se não, a gente vai esperar, fica tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Como é que eu faço? Pode passar o número? 0241. Aí, chegou? Aí, muito obrigado, viu? Você pode ir com o nosso amigo aqui pra lá, ir mais rápido. Beleza, beleza, vai lá. Aí, caralho, 360 pau, tirando deles, 349.200. 349.200 no Porsche, tá safe. Valeu, valeu, irmão. E tem mais um carro ainda, tio. Tem mais um carro pra vender, mano. Vamos ver aqui. Ah, mano, eu queria vender uma banheira, então, velho. Senhores, mais uma vez, é um carro. É uma Kombi, né? É a Surfer, mas ela foi utilizada nas gravações do filme Scooby-Doo, senhores. Aí sim, caralho. Aí vem as relíquias. Aí é uma vantagem. Esse cara de verde aí agora vai comprar tudo. Nada. Ganhou, vai começar a jogar dinheiro pro alto aí. Só ela chegar aqui, eu já vou estar anunciando o valor. O valor inicial dela está na casa dos 30 mil. Meu carro participou da concessionária. Caraca, 40 mil. Cara. 40 mil e mais... 60 mil. Tá, 60 porra. Mil. Nossa, obrigado. Você pode deixar isso pra acompanhar os lances? 60 mil, alguém mais? Alguém mais? Não, eu não vou dar 60 mil nisso nem ferrando, velho. Tá maluco. Dole uma. Mano, caralho, é muito caro, velho. Dole duas. 61. 61 pro rapaz aqui. 62. 62. 62.500. 70 mil. 500. 70 mil, alguém mais? Não vou, não. Dole uma. Vai, dole cabelo duas. Ai, mano, o que aconteceu? Vai, nem ferrando isso aí, mano. Vendido pro nosso amigo e funcionário Pininho. 70 mil, aí, parabéns. Mano. Pode me acompanhar aqui, o Pininho e o vendedor. Bela copa, bela copa. 70 não, pau, cara, a vizinha tá bonita, tá mano. Tá a vizinha tá bonita. Bom, recuperei a grana do meu Porschezinho, mano. Tá aí, tio. O Porschezinho já recuperamos a grana dele. 350k, mano. Acho que eu gastei... Praticamente isso mesmo, na modificação, mais algumas coisas. Rapaziada, preparem os bolsos agora que agora começa a separar o homem dos meninos, tá certo? É isso aí. Ah, então já tô indo embora aqui, peraí. Agora eu quero ver. Eu acho que agora é o meu, agora, hein? Agora é pra magnata o negócio. Ah, então tchau. Vambora. Traz tá a criança que eu quero agora. Gastar uma grana, filho. Então. Jaguar F-Type. Totalmente customizado com escape grave. Carro edição limitada, viu? É o senhor Pacheco, o proprietário do veículo. O senhor pode estar indo lá retirar pra nós, por favor? Caralho, velho. Já vai vir aí, senhores. Eu já vou dar o preço dele aí. Imagina o valor inicial desse Jaguar, velho. Ah, imagina, cara. Mano. Esse Jaguar aí, chegou? Obrigado pela carona. O vendedor sumiu aí, ó. Teleportou, pô. Achei que era a moto, velho. O vendedor tá vindo aí, pô. Aí ela. Porra, mas tá. Nossa! Ah, não. Eu vi a facada inicial. Porra, esse cara vai ser 1 milhão. Não, abaixo de 500 mil não é, cara. Eu aposto 400, mil. Eu aposto 400. Caralho, velho. Mas tu vê quanto que é o inicial disso abaixo aí, abaixo de 500 não é, velho. Que esse Porschezinho. Porsche não, esse Jaguar. Esse era o próximo carro? Um momento. Isso. Só vamos esperar o organizador voltar aqui, que teve um AVC aqui, vamos esperar uns minutinhos. Tranquilo. Entendi. Posso dar uma olhada no motor ali rapidinho? Pode dar uma verificada de perto por enquanto aí? Pode, só não ultrapassem os pneus aqui, por favor. Só não toca, pô. Tá doido, sem tocar. Nossa senhora, esse motor tá sujo. Só não toca, pô. Só não toca, modo não manchar aí, pô. Não, se manchar, tu já paga 12 mil. Por favor, só não ultrapassar. Gente, só não ultrapassar a linha aqui, por gentileza. Eu avisei pra não ultrapassar a linha. Mantenha a calma aí, se organizar. Me empurraram aqui, mano. Tem tempo pra todo mundo. Opa, o senhor, motor mais sujo que tudo. Isso é a perna da mão. Vai dar uma olhada no motor. Começou a chover, vai começar a chover. Deixa eu dar uma olhada no motor aí, senhor. Nossa. Beleza, cheio de sombrinha. Seu cabelo vai molhar aí. Rapaz, só se for um banho de sol, irmão. Então, ih, calma, o lance inicial. Eita! Silêncio, irmão, silêncio. Calma aí, senhor. Lance inicial desse veículo aqui, senhor: 700 mil. Minha puta mãe do céu. Te falei? Não é bastante. Meu Deus.
Bora, senhores, bora, 700 mil, vamos lá. Pintou de ouro. Não, lembrando que esse carro aqui ele não tem mais à venda, viu? Exatamente. Não tem nenhuma informação. Vou repetir para os senhores. Ele é totalmente customizado. Carro de edição limitada, senhores. É diferenciado o carro. Informação da velocidade. 700 mil. Lembrando que o carro de edição ilimitada aqui não tem mais à venda, viu? Ou seja, são poucos na cidade aí. Agora é só o pessoal que tem mesmo pra vender. Ele não vai ser mais fabricado. 700, mano? 700 mil, senhores. No Jaguar? Então, o carro pode ser... oferta aí, 600. Aí, Pacheco. Opa, 600. 610. Quem deu 600, dá um passo à frente aí. Pera aí. 610 aqui, ó. 610, rapaz de preto. Qual o valor, Toyão? Qual o cara, 610, cara? Calma aí. 650, Toyo. 650, Toyo. Vai lá, Toyo. Não. Deixa passar isso aí, vai lá. Então... é com 610 pro cara. Aqui. Pode estar indo lá pra você saber. Seu Pacheco, pode vir comigo. Já faço o cálculo aqui. Então, já vou anunciar o próximo veículo aqui, senhores. Acho que é um carro que agrada muita gente. Muita gente tem vontade de comprar. Ele também é um carro que não tem mais disponível na loja. É o Ford Mustang 2019, senhores. Caramba, aí eu vou nele. O proprietário é o Kalel. Aí eu vou nele. Mustang 2019, eu vou nele. Nesse alguém vai ter que ter dinheiro aí. Aí vem ele. O veículo, o rapaz, o vendedor, está pedindo 700 mil, senhores. Caralho. 700 mil. Nossa, o quê? Valor? 700 mil? Alguém mais? Exatamente. Alguém mais? 700 mil? 750. 750 aqui, ó. Vai ter carro bonito chegando aí, vai ter Audi chegando aí. 760. 760. 780. Melhor não, seu Tonhão, melhor não. Ô, Tonhão, compra aí. Eu vou abrir o jogo, galera. Conhecimento de mecânico aí. Esse é um dos melhores carros aí, viu? Aí, ó. Vamos abrir o bolso aí. Qual a velocidade máxima? Pega não, seu Tonhão, pega não. 200. Vendedor, recomenda não? 200? Comenta um carro manso, carro pra desfile. Carro que fraco, mão? Eu confio na palavra do Paulo. Amigo, e do Minaia. Só falar os lances. 760. Tá em quanto aí? 760. Nossa senhora. Não, o rapaz acho que deu 780, não? Deu, alguém deu 780. 780? Aqui, ó, 780 aqui. Porra, velho, o cara tá falando que a mim não comprar, velho. Pode bater o martelo. Tá certo, pode bater o martelo, então, vendido pro nosso amigo. Vendido ali. Pro nosso amigo. Porra, 780. O cara falou aqui pra mim que não vale a pena o vendedor, velho. Talvez ele consiga. Ó, quem comprar meu carro vai levar tanque cheio, hein? Gasolina aditivada? É prêmio, S10. Meu vem vazio. É diesel, cara. É, S10, é caminhonete, então. É diesel, pô. É diesel, mano. Aí tá sabendo cuidar bem do carro, hein? Aí tá sabendo legal do carro, hein? Aí entendo, hein? Aí o diesel tava com gasolina. Aí o motor do carro tá bom, velho. Tá bom. Por isso que ele tá vendendo aqui. Aí. É, já nem dá pra comprar esse carro aí. Não, o carro deve ser flex, o cara bota diesel. É, o carro aí, 1970, é um Camaro. Tem algumas modificações e um único dono. É, o seu Tonhão, pode buscar o seu veículo lá? Posso? Opa, lá. Qual que é a comissão ali que eu tenho? Só me acompanhar aqui, seu Tonhão. Já te passo ali, como o veículo é seu, já te passo ali, calma aí. Beleza. Isso que eu não fui com pressa ali. Você pegou o veículo? É o camarinho. Camarim massa, aquele camarinho, mano. Tomara que alguém compra, filho. Eu botei um valor bem baixo. Pô, o camarinho tá massa, mano. Botei o valor inicial de 95 mil, vamos ver. Tá, pera aí. Sim, mas... É placa preta não. Presta atenção. Então, senhores. Primeiro lance que o rapaz pediu aí, de 95 mil. 96. 97. 100. Já dei 100. 102. 100 aqui primeiro. 105. 110. Isso, 120. 115. 120. 130. 140. Ele na loja é 150, eu quero pelo menos isso aí. Já era. 146. 147. 148. Ixi, vai ficar lindo. 149. 150. Tá bom, pra mim é já teu, tá. Rapaz, vou comprar assim, bora. Não, tô brincando. 150 mil? Vendido. Alguém mais? Vendido pro rapaz, aqui 150 mil, parabéns pela aquisição. Esse parabéns. Se eu tô indo, o senhor pode entrar no carro aí, por favor? Você não pode estar indo com o rapaz da moto mesmo. Lá. Era uma vez um camarinho, vendi meus carros, 150 pila, 150 pila, tá bom, mano, vendido, exatamente, tá bom. Aí já tem dinheiro pra comprar outros, né?
Exatamente, se aparecer mais um top aí, eu vou vender meu chevetinho, tá pra vender, pô, de colecionador. Vamos ver. Oh. Eita! Meu Deus! Cuidado aí. Aê, certinho. Obrigado. Bom, seu Tonho, a comissão aqui pra nós é de 4.500, tá? Correto. O senhor precisa que eu passe o número aqui. Ou o senhor anotou o número antes? Seu Miguel, pode me acompanhar. Aí, certinho. Aí, muito obrigado. O senhor pode subir na moto aqui, que você me falou que vai dar um caminhão até lá. Só colocar aí, o capacete aí, por gentileza, pra nossa segurança. Pô, segurança aqui, mano. Se você cair de moto aqui, eu pago pra te levar pro... Achei que o senhor ia levar aquela moto, rapaz. Ia combinar com o senhor. É, então. Eu pensei, mas os caras estavam botando um valor muito acima. Você aqui mais tarde. Ô, falou aí, Mustang. Calma aí, mano. Tem que mandar lá no... Deixa eu dar uma olhada. Eu já mandei, já. Mustangão aí, não é por nada não, mas acho que... Primeiro não vamos pra esse carro aqui. 80 mil, senhor. 90 mil. 85. 90 mil. 95. Pô, já passou 90, cara. Quanto que ele quer? 110. 100 mil ali, ó. 110. 110, o seu Tonho já botou, Pini. 120. Tá com delay, pô? 130. Pode ficar. Caraca. Não, 138. 131. 138 lá, ó. 39. 140 aqui, ó. 141. 141 ali, ó. 152. Ih, aí não quero. Boa sorte. 150 pro seu pininho lá. 151. Uma. 151 aqui pro seu Tonhão. 155. 155 pininho. 156. 156. Ainda mais. 160. 160 mil. 161. 161 mil, seu Tonhão. 170 mil, seu pininho. Alguém paga mais? 171. Uma. 171 mil. 175. Mano, 175. Mete 200 mil e acaba com isso, velho. 175.500, seu Tonhão. 180 mil. 180 mil. Alguém paga mais? 180.500. 180.500. 185 mil. 185 mil. 185.500. Mano, o cara vai lucrar muita grana. 200 mil. Chuva. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. 2.500. 200 mil. Pode ficar, cara. Cara, mais não. 202 mil. Exato. Dou-lhe uma. 200.500, eu falei. Ah, tá. Pode ficar. Beleza, 202.500 pro seu Tonhão, então. 200.500. 200.500 pro seu Tonhão. 260, foda-se. Ah, é dele. Caraca. Vendido, tem nem o que fazer. 260 mil, pininho. Mano, pode vir. O goi é louco aqui, cara, meu irmão. Nossa, vou falar nada. Isso. Cara, gostou do carro, deixa com ele, né, pô. Não, tá maluco, velho. Matei até o carro já. Muita emoção pra um dia só. Quanto que custa esse carro na loja? É uns 90 mil, mano. É uns 90, 80. Tem a loja ainda? Prejuízo pra ele. Tem. É claro, te vendo lá. Coitado. Eu vou verificar aqui mais uns veículos. Correto, só um segundo. Cara, na minha loja aquele carro vale 90 pau, mano. O cara pagou 260, tá pagando 200, tá ligado? Foi um rally bom, mas... 2000 anos depois. Porra, de novo você caiu. Porra. De novo esse abacate? Ai, caralho. Arrependeu. Vini, qual é o lance inicial? Mano. Ele acabou de comprar e tá. Ô, rapaz, de cabelinho rosa, dá licença aí, senhor. Mano. Obrigado. Mano. Fala. Ô, segurança, cadê o segurança? Olha o que eu tenho aqui, vem. Ô, de Paz, branco, pode ficar ali junto aqui com os outros, por favor? Tá aqui. Quem tira esse rapaz aí de cabelo rosa, por favor, obrigado. 150 mil nesse carro aqui, senhores, vamos lá. Não dou lance nenhum, 150 mil. Mas nada, eu... não. Ele já perdeu, pô. Quer vender. Desculpa, 150 mil não dá. 150 mil, quem dá? 150 mil, senhores, vamos lá. Não vou dar. Não tem mais interesse, senhor Antônio? Nada, 150 mil tá caro. Eu dou! Para aí, não, calma aí, não, senhor. Chegou agora. Deixa eu tirar esse cara. Cheguei agora. Então mantenha a disciplina aí, senhor, por favor. Obrigado. Ok, seu Toyo, você ia pagar o mesmo preço só que eu. Só fala que quando quer que eu dou lance, 150 é mil, isso, senhor. É isso. Para de gritar, que pariu, não, mano, que cara o carro já não vai ser vendido pra ti. Pode vazar, irmão. Pode vazar. Pode tirar o rapaz. Vaza daqui, vai. Vambora, vai. Vai. Vou te embolar, louco. Vaza. Tiro, velho. Tiro rolando, velho. 150 mil ninguém vai, então, senhor. Que isso, Antônio? Ajuda aí, pô. Para de gritar. Alguém dá jeito nesse cara aí, velho. Alguém dá jeito aí, pô. Então, pode guardar o carrinho lá, Pedro. Se quiser, que isso. Que isso. Nossa, então. Oh, esse não foi o carro que foi vendido a 260 mil, não? Mas o cara quer vender de novo.
100 mil o lance inicial dele, então, foda-se. Baixou. Né, aí sim, aí dá 100 aí. Sempre do seu Tonhão, alguém dá mais? Ajuda aí, rapaziada. 101. Fui traído, pô, fui traído pelo Jox, tô precisando de dinheiro pra comprar uma casa. 102. Eu dou 102 e um beijo. Porra, mas aí tá difícil, velho. Aí tá difícil. Aí não negocia, pô, aí não negocia. Pô, aí vocês estão de sacanagem aí, pô. 102, seu Tonhão? Dá um monte de branco, chega aqui. É. Ajuda aí, seu Tonhão. É, o meu lance é esse. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, vendido pro seu Tonhão por 102 mil. Boa, boa. Aí, seu Tonhão, carrão, hein? Sim, lá, sim. Já vou te passar a comissão. Opa. Deixa eu ir lá na garagem lá esperar lá. Entra aí, entra aí. Pode ir ali, seu Tonhão. Entra ali no carro ali com ele. Essa foi boa, velho. O carrinho tá bonito, pô. Você vendeu ainda. Ah, paguei muito caro, pô. Louco, devia ter me ajudado, ah, pô. Ah, eu dei o lance dos 200. Você foi lá então, e meteu 260, pô. Eu tava dando porra. Lance lá pra ficar emocionando a galera, pô. Aí eu tô vendo. Ah, mas emoção é dinheiro, pô. Vou dar 260, você tá doido. Quer comprar a vozinha também? A combizinha do Scooby-Doo, ia? Não, às vezes comida não. 102 mil, guardar filho. O carro aí, Pini. Ia dar 200 mil, o cara pagou 260, agora tá com 102 mil aí, e eu vou passar a comissão já pra você pagar. Ah, é chique. Tranquilo, tranquilo. Bela, com bela, belo carro. Ah, bela tomada de fuma que eu tomei. Comissão de 3 mil aí, Pini. Comissão de 3 mil, já que tu me deu 100. Mil? Isso. Depois eu dou o dinheiro pra você, pô. Vai ser o carro agora, hein? Esse aí vai ser o carro mais esperado do dia, hein? Vai agora? Vai sair agora? Agora. Quero ver então. Vai lá que vai sair. Carro. Pode observação lá, ó. Vambora ver esse carro que ele tá falando, hein? Já peguei um por 100, ia pagar 200 pra crescer. Suspensão. Eu tô com as paredes pra casa, vai tomar cu também. Placa. Irmão, para de gritar, irmão. A próxima vez que gritar, irmão, caralho, na moral, tô falando sério. Tô te avisando. Velho! Puta porra! Tá agressivo aí, velho. Que isso, pessoal. Que agressivo. Pera aí. Eu vou ter que suspender o evento. Vamos parar aí. Mano, como é que tá trocando? Desce daí. Suspende o cara ali que deu um soco no ouvido do outro ali. Não, tá tirando, irmão. Tu tá tirando. Tô falando sério contigo, irmão. Também? Quebrou o nariz de boa quieto aí, mano. É seriedade no bagulho, meu. Bagulho é seriedade. Ô, tem dois caras em cima do prédio olhando a gente lá, ó lá. Chesque dele. Qual é que eu penso do bagulho? Tá aqui, senhores, boa noite, boa tarde, cara, tudo tá bem? Esse aqui é o Darling Charlie de 1970, certo? Usado pelo Don... original, usado pelo Don Toretto aí no primeiro filme Velozes Furiosos, certo? Motor V8, 750 cavalos expostos. 185. Não, é, guys, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like, compartilha. Agora eu vou pegar meu carro e vou vazar, velho. Então... Espero que você tenha gostado do evento aí, foi maneirinho, foi um grande evento. Valeu, falou. Tá, o senhor Matheus, vem cá.